Bem-vindos de volta, vamos jogar Bastion. Parece que o jogo tá tomando um rumo diferente aqui. Conseguimos o último núcleo, mas teve uma confusãozinha aqui entre os moradores da Bastion. Até agora não sabemos o que está acontecendo. O cenário parece um pouquinho diferente, né? Meio vermelho aqui nos cantos. Vamos descobrir o que aconteceu. Tá o pessoalzinho aqui, monumento, sozinha e o Rux. O cara, ele falou, a calamidade falhou, mas eu não vou. Zulf banged up the monument pretty bad. Então parece que o cara é má But there's a notícia. way to put it back together. The shards. The shards. Ok, We're gonna need agora. all of them to nurse the Bastion back to health. Templo, Lost and Found. Ué, não tem nenhuma construção nova? Porque tudo isso aqui já tinha. Nível? Será que eu ganhei nível? Acho que não, né? Não. Não, né? Atualizar armas. Não é por aqui. Conseguimos o núcleo, mas. Nada aqui. Ah, sim, a pistola. Bullet Scatter Eliminated. Da maior precisão. Munição não é não senti isso como um grande problema na pistola. Takes a lot of moving Mas de pieces to qualquer make a jeito eu posso dependable voltar se quiser. sidearm. Recarregar ra mais rapidamente, razoável, mais dano. He's made a right Legal. comfortable bed for all those bullets. Bem confortável. Tem mais algumas armas aqui, mas não conseguimos. Acho que para atualizar essas outras coisas aqui, eu devo ter deixado de pegar algum item pelo caminho. Será que nessa meio que lojinha tem alguma coisa? Não, eu não queria mesmo. Sim, upgrade material para atualização. Mas como. Bom, tem um memento aqui. Vamos comprar isso aqui. Eu não tenho? Ué, quanto é que eu tenho? Não tenho dinheiro suficiente. Mas quanto é que eu tenho dinheiro? Eu tenho 100. Estranho. Dá pra comprar isso aqui, mas eu não quero atualizar a minha Fang Repeater. Ok, eu vou ganhar mais dinheiro. Estranho. Agora vamos ver o que tá pegando aqui. Rux. Monumento fraturado. Vamos perguntar Zulf pra cursed the ele. city, cursed the bastion, cursed me. Said he was going home. Zulf amaldiçoou todo mundo. Amaldiçoou ele, a Bastion. Só não amaldiçoou a mim, porque eu não estava por aqui. When Perguntar pra Zulf got Zia. through reading that journal, he just snapped. Started smashing up the monument till I tried to stop him. O cara foi ler aquele jornal que não tá no meu. Esse aqui. Começou a ler isso aqui. Não sei porque isso estava no meu inventário e o cara leu ao mesmo tempo. Mas deu uma louca e ele começou a atacar todo mundo. Bom. E agora? Vamos pra Skyway e ver o que temos de opção. The city brought the shards to the Deve ter wilds. algum. Now the kids Exatamente, gonna um bring 'em back. Proving Ground pra pistola, mas não é isso que eu quero. Esse aqui é o Proving Ground do escudo. E só tem Proving Grounds por aqui. Não. Shards Detected. Parece que a gente vai precisar desses shards pra desamaldiçoar a Bastion. Só vou checar isso aqui. É isso mesmo? Sometimes a single look says it all. Droga, os caras não vão falar comigo. Então vamos lá. Seja lá qual seja a função disso na história, vamos em frente. After Eu Zolf's little consegui ler. episode, Kid sets off in search of shards. First stop, Jawson Bog. You'll get lost in that bog, I told the kid. And I won't be able to guide you back.
Ok, estamos em um pântano, né? Well, I let him go. What else could I do? Toma cuidado para não cair. Toma muito cuidado para não cair. É, acho que aqui não é caminho. É, possivelmente aqui também não. Eu posso tentar uma coisa, mas não quero. Zolf put us in a real bind. Hurt the Bastion bad. É, o negócio foi feio. E caminho, cadê? Ah, talvez por aqui. Ah, aqui, exatamente aqui. But the shards can make it better. They're like smaller doses of the core's medicine. E espero que não apareça inimigo, que aí vai ser bem complicado esse lugar estreito. É, estreito. Tô quase caindo aqui de bobo. Achei o shard. Shame the only place to fill that prescription is out here in the wilds. Caímos do sono. This place is intoxicating. Esse lugar é intoxicante. E vamos para algum lugar. O The Wide Unknown. Acho que é para lá que estamos indo. Don't know where he's gone. Might be gone. Prosper Bluff. Ah, aquela música lá. Build That Wall. Bom, pelo menos vamos ter uma boa trilha sonora. Quer dizer, a trilha sonora é boa. Mas melhorou. Será que vai ser que nem aquele Who Knows Where? Oh, oh. Ah, isso não é bom. Muito cedo pra... Ai, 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 ai. Sai, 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 sai. Oh, caramba. Acho que agora seria uma boa ter um mosquete, né? Ah, sai, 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 sai. Que engraçado. E aí? Oh! Siren. Uma nova personagem que parecia a Zia. Opa, Hanging Garden de volta. Tem alguma coisa explodindo. Tô meio que voltando aqui. Tem um sobrevivente por aqui. It's a lonesome ghost of gas. Sai, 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 sai. Au. Sem espaço pra manobrar. É, eu vou ter que usar a minha arma corpo a corpo aqui, porque tô sem espaço pra manobrar. Vamos procurar espaço pra manobrar então. Ah, moleque. Boa. What do you say to a kid who's seen too much? Level up. Boa. Ganhei um pouquinho mais de HP. Cara feio, hein? Parece o Zolf. I'm Zolf of Lyura. Pleased to make your acquaintance. É, now the kid sees something strange still. Did anybody else survive? Alguém mais sobreviveu? Sure enough. Cadê? He finds. Beggars, lunkheads. E aí? E aí, que isso? Cushions, bom, pelos coraçõezinhos ele é meu amigo. Espero que seja mesmo. Destruir isso aqui primeiro. Enquanto eles não me atacam. Vou ter um tônico aí, mas eu vou guardar. Opa! Você não é meu amigo. Sai, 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 sai. Você não é meu amigo. Oh, oh. Tem um... Granada! Oh, oh. Granada! Boa! Agora você... Vai, aparece! E morre. Ainda não é hora de pegar esse tônico, eu já peguei o outro. Ei, caí! Ouch! Ok, hora de pegar o tônico. Vamos seguir em frente. Eu tô meio perdido, não sei o que tá acontecendo, mas... Seja lá o que for... Ops! Acho que fui envenenado. Tá tudo meio ruim. Não é a minha placa de vídeo. Salud.
Kid sets foot inside one of Ceylonia's famous watering holes. Certamente estamos voltando aqui. Nossa, olha o tamanho desse negócio. Morre, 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 morre. Sai, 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 sai. Pronto, morreu. Deixa eu pegar na coordenada. He has the nerve to flash the shield he stole. Ah, preciso. Preciso usar mais esse escudo. Vocês morreram. Bastante dinheiro. Opa, tem um cara vivo ainda. Dois caras vivos. Não por muito tempo. Esse arco é muito bacana. Recuperar meu HP. Tem mais um. Tem mais um, mas eu não preciso dele. E se bem me lembro, tem que sair pela janela aqui. Não temos janela. Muito bem. Opa! Que isso? Tá vivo ainda, meu? Ok. Legal. E aí? Ah, tem um carinha lá. Você tá morto. Eu tenho medo de matar o cara. Would you look at what he did to poor old Ronnie, the bartender? Proper story is supposed to start at the beginning. It's so simple with this one. Começo, now here's a kid whose whole world's all right, snoozing there on a rock in the sky. Okay, agora a história tá bem confusa. Estamos voltando no tempo. Nah, I'm just fooling. He sees what's left of the rippling walls. Years of work undone in an instant. Sim, he sees what's left of Piff, the bull, the gods. Sai da frente. They're all undone. Coisa nova. Coisa nova não, inimigo. Opa, sou eu. Ah! Sai, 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 sai! His friend, he's come undone too. Boa. Sai de frente. Vamos destruir porque. Tô um pouquinho sem dinheiro, né? Então. Vai que se dropa alguma coisa. Não tá dropando nada. He sees what's left. Ele vê o que sobrou desfeito. Peguei o War. Dum, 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 dum. E aí? Eu consigo rolar no chão. Ok. E aí? Dum, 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 dum. Ok. E aí? Ah, tem que ficar circulando por aqui e apertar E, basicamente. Vamos acender a. Bom, agora precisamos descansar. Boa. Ah não, ainda tô com uma cena não em CG, né? Mas. Um pouquinho diferentona. Nada demais. Será que vamos voltar pra Bastion? Thought we'd lost him. But it finally comes to. Voltei pro começo, Jolson Bog. Ok, conseguimos o shard. The shard ain't lost either. Not anymore. Now to find a ticket out of this hole. Shard é estilhaço, alguma coisa assim. Isso é a tradução de uma carta de Magic bem antiga, se tiver certo. Bootlickers dig their nasty thorns into his heels. Oh! Desgraçado. Bom, pelo menos falta de inimigo novo, não vamos sofrer nesse jogo. Tá aparecendo sempre umas coisas novas. Que legal. Ever heard of a lung blossom? Tamanho do bicho. It's bigger than the stories say. Caiu. Hard to get a sure footing in the bog. Vamos ficar bem de longe. E usar o escudo.
Oh! Ixi. Nossa senhora, quanto inimigo me atacou! Começa só ficar aqui de longe, na covardia. Tô achando que a tática da covardia não tá funcionando muito bem. Tá sempre aparecendo inimigos. Ok, vamos chegar mais perto. Defender o vômito e atacar. Oh oh, isso é má notícia. Sai, sai, sai. Cura. Like a scumbag sprung a leak. Well, a kid prunes it down to size somehow. Agora vamos pegar esse monte de coisa. Bom, destruir isso aqui. Isso aqui. Dinheiro. Mais dinheiro. E Skyway? Skyway. Boa. Tem alguma coisa por aqui? Acho que não. Então vambora. Mother only knows what happened in the bog. Kid never much cared to speak of it. É, também não sei o que aconteceu por aqui. Mas acabou. Quero um desafio sério, então vá. Então invoque os ídolos no templo. A shard is like a poor man's core, but beggars can't be choosers. Ok, monumento. Vamos colocar o few more shards like that. We'll be back in business. Ganhamos. A single shard can breathe new life into this place. Ah, eu nem tentei ir nos outros lugares. Parece que eles estavam desabilitados. Bom, então eu vou aqui pra que eu ganhe um nível, né? Então... The shards got enough juice to spruce up any of these places. Então vamos just the occasion to crack open the distillery's private reserve. Vamos ver. Ok, mais 10% de chance de critical hit. Ativado só quando tá com saúde cheia. Absorve fragmentos. Mais chance de continuar a ser derrotado. Reduz dano de queda. Não, isso é para incompetentes. Não que eu não seja. Mais velocidade quanto defende. Capacidade de tônico. Não, não preciso. Sobrevive um ataque que o derrotaria. Não tô vendo nada de muito. Nada que me anime muito. E aí, o que, que eu faço? Já sei o que, que eu vou fazer. Já sei o que, que eu vou fazer. Antes de tudo, deixa eu ver. Eu ainda tenho acesso às coisas, mas de alguma maneira atualizou. Vou ver o templo. Não, isso aqui é Lost and Found. Que era exatamente onde eu queria ir. Mas não temos nada novo aqui. Então vamos por aqui. Vamos ver. Deve ter alguma coisa boa para atualizar. Material. Espírito. Mais 25 de dano usando a habilidade secreta. Não preciso. 100% de dano quando usa o counter blocking com escudo. Automaticamente retalia quando machucado. E também nada que... eu tô na dúvida o que, que eu vou fazer. Eu vou dar uma pensadinha aqui. Então... não era isso. Será que fala nova? Não. Vou ver em Skyway, deve ter... mais algum lugar com estilhaço. Exatamente, um lugar com estilhaço. E aí iremos nesse lugar, eu vou pensar um pouco, ver o que, que eu vou fazer com o nível que eu ganhei. Então, obrigado por assistir e até a próxima.